Olá, gente. Boa noite. Eu vou começar agora uma receita no qual eu já fiz, tá? Eu já fiz, mas me pediram para repetir para ver se ficava como um teste, né? Para mim, para ver se ficava da mesma forma. É que é o sabão de coco para vender que eu fiz logo no início. Eu vou refazer. E fiz algumas modificações, né? Porque agora eu já aprendi, então eu posso fazer essas modificações para melhorar. E assim espero que ele fique melhor. Uma das primeiras é que da primeira vez eu coloquei uma barra e meia de sabão de coco e 1 barra e meia de sabão glicerinado. Dessa vez eu estou colocando 2 de coco e 1 de glicerinado. Vou levar ao fogo para derreter com 2 litros d'água, tá? Agora vocês vão se acostumar com essa panelinha aqui. Separei ela aqui porque eu usei soda nela, a estragou, então vamos cair dentro, tá? Eu vou colocar 2 litros e vou botar para derreter. Assim que tiver derretido, a gente volta para dar continuidade à nossa receita, tá bom? Beijão! Olá, gente. Já derreteu nosso sabão. Ficou alguns gruminhos, algumas coisinhas, mas com os outros componentes que nós vamos colocar, deve se derreter. Se não, eu dou uma batidinha com o mixer, tá? Então aqui tem 2 barras de sabão de coco IP e 1 barra de sabão glicerinado barra. Vou falar a marca agora, porque fala assim, o meu não ficou igual ao seu. Não tem agora porque não ficar igual, tá? Gente, essa receita tem que ser feita rápida para não esfriar, porque eu não vou acrescentar nenhuma água. Então aqui tem 200 ml de açúcar e eu vou colocando e mexendo. É assim, mais de clique. Na verdade, eu tenho que ter uma panela maior em outro local, mas a gente vai providenciar isso já já. Vocês vão me ajudar. Vão me ajudar dando like. Deixa eu ver aqui qual é o vinagre. Gente, vocês acreditam que eu coloquei? Fui fazer receita, coloquei bicarbonato ao invés de sal, ainda bem que não deu errado. Ah, meu Deus do céu. Vou colocar o vinagre agora. Tinha dado uma engrossadinha. Aí vocês vão me perguntar, Andréia, por que que você ainda vai colocar a glicerina? Eu vou colocar a glicerina porque ajuda também a dar aquele branqueamento no sabão, clarear ele, né? E nas nossas mãos, é claro, né? Ajuda a conservar. Então, eu tô colocando 50 ml também aqui. Vou colocar agora 50 ml de sabão, de detergente, perdão, de coco. Pra quê, Andréia? Pra não colocar lauril. Porque lauril é mais difícil para as pessoas encontrarem do que detergente. Que aqui, no caso, poderia colocar lauril. Ah, mas não é porque você fez, não. Eu poderia ter colocado o transparente. Eu coloquei o de coco, porque é o de coco que eu tenho. Da outra vez, eu falei, vamos colocar bicarbonato. E aí a bobona aqui não botou, né? Como eu falei com vocês. Então dessa vez eu vou colocar o bicarbonato, tá? Duas colheres de bicarbonato.
Diferença é pouca, né, gente? Ó, engrossou. Agora, se precisar, eu vou bater com mixer, porque o meu bicarbonato está meio empedrado. Posso dar uma batidinha nele aqui. Não sei se vocês lembram que da outra vez ficou até mais aguado, porque naquela época não tinha condições de comprar. E liga não. Caiu um lenço. Não pude fazer nada. Caiu, tô sozinha. Caiu mesmo. Então aí eu comprei daquele outro mais baratinho, então fica diferente, tá? Fica bem diferente. E hoje eu vou fazer mais diferente ainda. Eu vou colocar 2 colheres de soda dissolvida em 30 ml de água, tá? Já tá aqui, ó, dissolvida. E eu quero mostrar a vocês a outra pedra que eu deixei do lado de fora, até para vocês poderem ver. Só que a gente vai ter que colocar na forma logo, senão depois não vai. Mas tem que mexer primeiro. Mexe. A diferença que tem daquele sabão para esse é que o material é de melhor qualidade. Naquela época não tinha condições, não que agora eu tenha condições, mas dá pra, pelo menos para comprar um produto melhor, né? Então, ó, eu forrei 2 formas, tá? Vamos ver se vai precisar das duas ou de uma só. E eu já vou colocar, não precisou nem do mixer. Já está endurecendo. Então, não precisamos usar outra forminha aqui, tá? Vamos esperar esfriar. Acho que vocês pegaram todos os ingredientes. Se não pegaram, eu vou deixar lá na descrição, tá? E quero assim, sempre pedindo perdão, tem que pedir, né, gente? Porque eu não tô respondendo com muita continuidade, né? Só problemas familiares e eu tô dando auxílio, não posso ficar muito tempo, tá? Então, por isso eu não tô respondendo. Todo dia eu tô falhando algum dia, mas eu não vou deixar de te responder, não, tá? Eu vou continuar te dando o agradecimento. Por favor, gente, agora mais do que nunca, eu preciso do like de vocês, eu preciso da inscrição de vocês, tá? Agora sou eu que peço vocês me ajudem, gente. Dá um joinha lá, tá? E nós vamos. Aliás, ficou faltando só uma coisinha. Eu vou pegar o sabão, um pedacinho de sabão para vocês verem. Pera aí, só um pouquinho, tá? Olha aqui, gente. Da outra vez eu não coloquei bicarbonato, foi com sabão inferior. Eu deixei sem plástico. Esse pedacinho aqui foi o que eu guardei
digamos assim, de lembrança, ó, super duro, né? Aí eu guardei para poder mostrar a vocês. Vamos ver se esse aqui vai ficar igual ou melhor, tá bom? Vamos esperar. Confiemos em Deus. Olá, gente. Estamos vindo com o resultado do sabão de coco para vender, que me pediram para refazer, tá? Ele ainda tá molezinho, ele demora para secar completamente. Ele já tá solto porque eu botei o plástico aqui e dei os cortes nele, né? Esse aqui, essa barrinha aqui eu nem forcei muito porque ele tá molezinho ainda. Mas para mostrar a vocês e eu deixar ele lá descansando, que é o melhor lugar que ele pode ficar. Mas vamos ver então como ele ficou, né? Como ele ficou. Tanto tempo fazendo isso, eu ainda fico nervosa. Tenho medo de deixar cair tudo no chão. Lateral, como é que ficou? Agora eu tô colocando plástico, gente, que eu não quero perder, porque fica ainda úmidozinho e eu tiro sempre antes, aí tiro uma lasquinha. Ó, tá lindinho. Tem que deixar secar bem mesmo. E depois plastificar para não endurecer como aquele que eu mostrei a vocês. Eu vou mostrar ele de novo para vocês, tá? Eu vou cortar e vou mostrar para vocês. Espera aí só um pouquinho. Ó, gente, o outro eu deixei esse pedacinho aqui fora, pra ver como é que ele ia ficar, se ia ressecar, né? Esse aqui foi o primeiro que eu fiz, ó. Aquele primeiro de coco para vender artesanal, ó. Deixar ele secar direitinho, plastificar. Esse aqui eu tirei o plástico para depois mostrar a vocês mesmo, né? Tem muita coisa que eu deixei guardada para depois mostrar. E essa daqui é uma das relíquias. Vamos então ver aqui. Aí eu tô. Devia ter cortado, era porque eu marquei e tô com medo de estragar ele. Vamos tirar essa barrinha daqui. Olha, gente, que delícia, que beleza. Ai, mãe, tá vendo aqui, ó? Aqui é a espuma dele que ficou por cima, que eu não quis tirar. Esse aqui já tá vendido já. Vou só esperar ele secar e envolver ele. Menos de um dia, gente, isso aqui. Menos de um dia. Menos de um dia. E ele ficou assim. O outro, vocês lembram que ele ficou bem, ainda ficou úmido. Eu tive que secar com pano, né? Bom, não desaprendi, não. Aqui, e eles estão tipo barrinhas mesmo de sabão de coco. Normal, né? Gente, eu espero que vocês tenham gostado. Tá bom? De verdade. E eu vou continuar aqui cortando o meu sabão bonitinho. Só que eu tenho que ver as marcas para eu não estragar o meu sabão, né? Já pensou se eu estrago o sabão? Vou ter que virar ele de novo para ver aonde eu marquei para não fazer outra marca errada, né? Ó,
Tô falando, ó, ó, já fiz aqui, ó, já fiz uma errada. Então, gente, eu vou dar continuidade aqui, tá? E vou tirar uma foto bem bonita pra vocês. Espero que vocês tenham gostado. Tenham paciência de esperar que ele vai chegar a esse ponto aqui que chegou o outro, tá? Beijão pra vocês, ó. Olha a mensagem do Senhor aqui pra vocês. Tá certo? Beijão.